I usually get up at half past seven. At 25 to 8, I have a shower. A neve cobre a montanha esta noite, mas os passos são só meus. Comigo só há solidão, sou rainha destes céus. I have my breakfast, cereals and milk. Não vão entrar, não podem ver. Se a menina que tu tens de ser, esconder, conter, o saberão. Mas foi em vão. Já passou, já passou. Não vivo mais com temor. Já passou. To 11, I go to the playground to play some games with my friends. Vem a tempestade, o frio nunca me fará estremecer. At 11 o'clock, I return to my classroom. I go to the playground and I play football. At 2:30, I start my afternoon classes. Vejo que a distância vai tudo suavizar e os medos de outros tempos não me vão apanhar. Again, physical education. Já passou, este é mesmo o meu lugar. Já passou, já passou. Until dinner is ready. Pensamento tudo.
dinner at a 8:45. At 9 o'clock, I dress my pajama and I brush my teeth. I go to bed at 9:30. Frio nunca me fará estremecer.